E aí, tudo certo? Você pensa em tocar guitarra, você pensa em tocar violão, ainda não comprou o instrumento, ou já comprou o instrumento, mas ainda não sabe, não saiu ali do zero, não sabe nem segurar direito o violão? Fica nesse vídeo que eu tenho uma oportunidade ótima para você aprender a tocar de vez violão ou guitarra. Se você é inscrito aqui no meu canal, já sabe bem que eu venho desenvolvendo um curso, né, focado para iniciantes, ou seja, pessoas leigas que nunca pegaram violão na vida ou guitarra, né, e querem aprender a tocar um instrumento, ou então aquelas pessoas que já compraram o instrumento, mas ainda não saiu daquele nível bem inicial. Então hoje eu tô aqui nesse vídeo para contar que o meu curso foi finalizado e já está disponível. E eu vou contar certinho nesse vídeo como fazer para adquirir o curso, né? O que que o curso ensina, quais são os módulos, as aulas, o que que você vai aprender nesse curso, os diferenciais. Vou contar tudo certinho, tudo em detalhe para você sobre esse meu curso que eu acabei de lançar. Primeiro eu vou explicar para vocês as características desse curso. É um curso focado para iniciantes, ou seja, pessoas que nem eu falei que ainda não compraram o instrumento e têm o desejo de tocar, ou então aquelas pessoas que já compraram o instrumento, mas ainda não saiu daquele nível bem inicial, né? Que não sabe muita coisa ainda. O curso é focado para essas pessoas. Então, caso você já esteja num nível intermediário para avançado, o curso não é para você. Se você deseja aprender o instrumento, se você deseja aprender guitarra, violão e tá ali no comecinho ou ainda nem começou, então esse curso é ideal para você. Esse curso, ele conta com 191 páginas de conteúdo. São 32 aulas divididas em 3 módulos, tá? Então tem o módulo básico, que ele funciona tanto para o violão quanto para guitarra. Aí vai ter um módulo específico para violão e um módulo específico para guitarra, tá? São 32 aulas no total, né, contando com esses 3 módulos, mais 5 aulas bônus que eu deixei no final do curso, que são aulas voltadas para o dia a dia do músico. Então vai ter aula sobre como ligar a guitarra ou violão no computador, aula sobre pedaleiras e pedais, como trocar a corda do violão e da guitarra. É mais a prática, né? Como criar e montar seu canal no YouTube para você se divulgar, enfim. São 191 páginas no total. Além disso, tem uma aula, pessoal, que eu tô deixando lá 102 músicas fáceis, né, com cifras fáceis para a pessoa que está iniciando a tocar. São 102 músicas, né, todas com o link da cifra, tudo certinho para você ir lá, é só clicar e você vai ter acesso à cifra. 102 músicas. Tudo foi dividido com uma escadinha de conhecimento. Então, se você começa lá da primeira aula, né, do primeiro tópico e vai até o final do primeiro módulo, que é o módulo básico para violão e guitarra, você já vai ter uma noção de teoria musical básica. Você vai conseguir ler cifras, vai conseguir montar os acordes básicos, vai conseguir fazer pestana, vai conseguir entender, né, como que entende o sistema Caged, ter noções sobre campo harmônico, e algumas técnicas também como bend, vibrato, double stops. Tudo isso está incluso nas primeiras aulas do primeiro módulo, né? E depois vão ter os módulos específicos de violão e guitarra e mais as 5 aulas bônus, tá? Esse é o curso, tá? Algumas imagens estão rolando aí para você de algumas partes do curso, tá? O sumário também aí para que vocês vejam certinho o encadeamento, né, das aulas, o que que vai ter certinho exatamente. Tá, e como que faz para você ter esse curso? Bom, é muito simples. Aqui na descrição tem o link do site do meu curso e lá vai ter um botão escrito comprar, né? Quanto que vai estar saindo esse curso, né? Você deve estar se perguntando. Bom, tudo isso que eu te falei, o preço padrão desse curso é R$44,90. Gente, é muito acessível, é um preço extremamente acessível. Então você pode dividir em 3 vezes lá na plataforma Hotmart. E como que você vai ter esse curso, né? Você vai fazer a compra e ele é em formato de e-book, né? Formato PDF, e ele vai ser seu para sempre. Então, uma vez que você compre, é teu e acabou. Você vai poder acessar esse curso quando e onde você quiser. R$44,90, tudo aquilo que eu disse, 191 páginas, 32 aulas, 3 módulos, mais 5 aulas bônus que vão te deixar num nível intermediário, onde você vai ter fluência, onde você vai poder ter independência de fazer acordes, fazer leitura de cifras, tablaturas e vários outros conhecimentos aí para te tirar do zero. Porém, entretanto, né, como hoje eu tô muito bonzinho, para vocês aqui do YouTube, né, vocês meus inscritos que me acompanham aí desde o começo, né, que sabem o jeito que eu faço as minhas aulas lá, meus tutoriais, gostam da minha didática, para vocês hoje eu vou estar deixando aqui um cupom, tá? Esse cupom aqui, ó,
de R$10 de desconto. Então, em vez de pagar R$ 44,90, que é o preço padrão do curso, vocês vão estar pagando, inserindo esse cupom de desconto lá no site, vocês vão estar pagando R$ 34,90. Galera, aproveitem, tá? Porque esse cupom de desconto ele é limitado, ele é por tempo limitado e é especialmente um presente que eu tô dando para vocês aqui do YouTube que me acompanham aqui no canal, tá? E depois esse preço, o preço vai voltar ao normal, né? R$ 44,90. Então aproveita, use esse cupom que tá aqui, ó, que vocês estão vendo. É só digitar esse cupom que vocês estão vendo aqui lá no site, né, na hora de fazer a compra, que vocês vão ter R$10 de desconto. Então, em vez de R$ 44,90, que é o preço padrão, vocês vão pagar apenas R$ 34,90, mas é por tempo limitado. Beleza, pessoal? Esse é o recado. Tô muito contente aí de ter conseguido finalizar o curso. Espero que vocês que vão adquirir o curso aproveitem. É um conteúdo bacana. E é isso, pessoal. Caso vocês não sejam inscritos aqui no canal, basta se inscrever clicando no botão inscrever-se aqui embaixo e acompanhar os vídeos aqui, os próximos vídeos que eu vou postar. Beleza, pessoal? Até mais. Falou!